Os erros mais comuns em redes sociais de empresas, parte 2. Outro erro comum das empresas nas redes sociais é não se aproximar do público e não querer conhecê-lo. Isso porque essas plataformas têm a função básica de promover uma relação entre cliente e empresa. Dessa forma, use e abuse da sua conta para responder seus clientes, aumentar o alcance e gerar muito mais engajamento. Afinal, isso ajudará até mesmo na hora de traçar os conteúdos das suas redes sociais, já que terá ideia do que os seus seguidores estão gostando. Além disso, é importante dar atenção ao feedback dos seus clientes, ou seja, ouvir as reclamações e os elogios, para poder saber quais pontos você pode melhorar. Ainda, responda a todas as interações feitas como compartilhamento, menções, comentários. É muito importante manter esse contato com aqueles que te acompanham. Pode parecer besteira, mas aqui na Cápsula é notável a diferença das redes sociais das empresas antes e depois que aplicam as nossas dicas. Um comentário ou um direct respondido vale muito.